Chegamos à nossa lição de número 12, o tema, Palavra aos Solteiros. Que tema maravilhoso! Bom, você, rapaz, moça, agora a palavra é dirigida a você. Aliás, não penso que você estaria fora disso não, viu? Seria um engano. Então vamos lá, o nosso texto áureo diz o seguinte, Isaac trouxe-a para a tenda de sua mãe, Sara. E tomou-a, tomou a Rebeca e foi-lhe por mulher e amou-a. Assim Isaac foi consolado depois da morte de sua mãe. Todo mundo já leu a história de Isaac e Rebeca, né? Ela foi lá e tal, e ele olhou e conversaram. E depois ele a lhe tomou, a levou para a, a, a tenda da sua... De Sara, sua mãe, que já era falecida, e ele devia andar uivando lá de tristeza. E quando ele viu Rebeca, gostou dela, ela gostou dele, ela viu aquele é meu Senhor e pintou um clima mesmo à distância e foi e diz que ele a tomou por mulher e amou-a. Então não foi só ele fez sexo e ficou feliz. Ele amou Rebeca, foi consolado. Objetivos, saber entender e destacar, saber que Deus fez o homem conforme a sua imagem e semelhança, portanto, dotado de livre arbítrio. Não diz assim que Deus mandou uma mulher para Isaac. Não diz que deu, não, Deus. Apresenta e o homem escolhe. Aliás, aqui para os jovens, Deus não faz fofoca. Às vezes eu penso que os jovens pensam que Deus faz fofoca. Ele começa a namorar uma moça na igreja. Se ela é da igreja, ela é cristã, ela é filha de Deus, ela é da família de Deus. Deus é o pai dela, aí você está namorando, a filhinha dele. E aí você pergunta, Senhor, é ela? Quais são os problemas dela? Deus não vai fazer isso. Agora, o que Deus faz é revelar através, não, Deus vai fazer você, pela sua capacidade, olhar, examinar, fazer os seus cálculos e você que vai decidir. Lá em Malaquias, Deus fala o quê? Porque vocês foram desleais com a mulher da tua mocidade, a mulher da tua escolha. Não diz a mulher que eu escolhi. Para você, e não deu certo, e agora eu sou culpado? Não. É você que escolhe. Tem muito crente indo aí procurar profecias para saber, ela é do Senhor. Ah, eu vou orar. Se Deus disser que é, eu vou casar. Presta atenção, Deus não vai fazer isso, não. A não ser que a gente esteja muito enganado. Você vai orar, Deus vai te dar o quê? Sabedoria. Aliás, ele já deu. E você que tem que estar muito atento aos sinais daquele outro. Entender que sofremos os efeitos das. Escolhas que fazemos. Olha aqui, irmã Rosane, eu gosto de mulher brava. Eu já ouvi isso. Eu gosto de moça assanhada. Sabe aquelas assanhadas? Eu gosto de, de, de meninas assim. Eu falei, pois é, mas o que está acontecendo com a sua vida? É a terceira vez que você é traído. É isso que você quer quando você casar? Presta atenção, ah, mas então a minha vida vai ser muito sem graça. Ué, você não pode escolher uma menina fogosa, mas com o temor do Senhor? Você acha que uma mulher, uma moça com o temor do Senhor é o que? é Uma geladeira? Ela não tem fogo? Experimenta, veja, busque, escolha. Aliás, eu digo, né? Para os solteiros: homem escolhe, mulher procura. Então, quando eu vejo um rapaz dizendo que está orando 10, 20 anos para Deus mandar a esposa dele, eu não entendo isso. Aliás, eu sempre falo: olha aqui, olha para a igreja, existe ali uma multidão: baixa, alta, gorda, morena, branca, ruiva, do sapateado, do fogo, do frio, tem tudo ali. Diga assim: Senhor, eu vou escolher uma noiva aqui na, na congregação. E o Senhor me dá sabedoria para eu não me deixar enganar pelas minhas emoções. Agora, o caso das meninas é diferente. Elas precisam procurar mesmo, precisa fazer charme, precisa frequentar os congressos, precisa ir atrás, porque há uma escassez. Destacar o valor da prudência na hora de realizar escolhas. Enganoso é o coração mais que todas as coisas, e perverso quem o conhecerá. O coração é enganoso, por isso você tem que usar a razão. Ai, ela é linda, que cabelo louro. Aliás, quanto custa aquelas luzes, hein? Ai, vai lá no site, procura R$ 1.500, mas eu só ganho quatro. Como é que eu vou pagar o cabelo dela? Ela vai ficar feliz sem pintar aquele cabelo? Olha só, você tem que fazer cálculos. Etapas do desenvolvimento humano. Sem, lembra? Infância tá aqui, adolescência, juventude e vida adulta. Quando você vê um jovem, juventude é vida jovem adulta, Olha aqui, 24 anos vida adulta. Então ele teve um tempo aqui de 18 a, a 24 anos, ele teve seis anos para se preparar, para a vida adulta. E o que ele fez durante esse tempo? Nada. Então ele não se preparou. Deixa eu dar uma notícia para vocês, rapazes: as meninas estão correndo mais atrás. Elas estão fazendo cursos. Aliás, quando a gente entra num, num curso é, de pós-graduação, como eu já havia falado, é, a maioria esmagadora é de. Meninas do sexo são mulheres e tem dois ou três homens lá se especializando. Vai para o doutorado, a mesma coisa. Então a mulher quando chega aqui, a jovem, aos 25, ela já está às vezes com pós-doutorado. Ela está com um doutorado, com uma pós-graduação. E o rapaz? Ah, eu estava jogando bola, indo para os bailes, tocando nos cultos e não me preparando. É tempo de preparação. Para quê? Ou você vai viver a vida toda lá no banheiro fazendo aquelas coisas. Preparando o seu corpo para quê? Para o prazer solitário, até o ponto que você não dê conta e cair num pecado, ter que praticar sexo antes do casamento. E por que você quer viver essa agonia? Há ah, 30 anos? Não? É, é, Doutora, eu nunca, nunca, eu não pequei. O que você chama não pecar? Não, fazer sexo na internet não é pecado. É pecado, sim. Não vou usar o termo pecado. É prostituição. Já atendi alguns jovens buscando cura do vício da prostituição porque estão para se casar. E a grande dúvida é: eu vou conseguir largar o meu vício, doutora? É vício. Eu preciso acessar todos os dias porque foi a maneira que eu encontrei para não pecar, para não fazer sexo antes do casamento. E por que não se preparou mais cedo para casar? Não é casar para fazer sexo, não. É se preparar para encontrar alguém. E quando você está pronto, você se preparou, você gastou seis anos aqui se preparando para começar a tomar as decisões da vida adulta que inclui casar. Tá sério? Vamos lá, dica para os jovens. Aliás, está aqui, nessa Bíblia maravilhosa da Central Gospel. Olha só que linda. É, Bíblia gigante, né, com letras, com orientações de saúde física, emocional e espiritual. E aqui uma dedicação tá, na, para os jovens, achei muito lindo. Orientação para os jovens. Aqui no 20.9, eu reproduzi aqui uma delas. Comunique-se com seus pais. Não saia de casa deixando restos. Aí ah, eu quero casar porque eu não me dou bem com meu pai. Aí ah, eu quero casar. Eu tenho ouvido isto. Eu quero sair de casa. É com esse que eu vou casar. Eu sei que a gente não se combina. Eu sei que eu vou, vou ter que morar lá na Cacucuia. Mas eu quero sair de casa. Uma casa tão boa. Mas por que você quer sair de casa? Porque eu não me dou bem com meu pai. Eu não me dou bem com a minha mãe. Sabe o que vai acontecer? Você não vai se dar bem. Com o seu marido, com a sua esposa, porque você vai arrastar fantasmas, vai arrastar mágoas, a sua mala vai estar cheia de coisas que não pertencem ao casamento. Então, aqui, essa Bíblia essa, traz essas recomendações que eu achei interessante nós destacarmos aqui. Cuide dos seus relacionamentos, aprenda a se relacionar. Você vai entrar numa relação. Ah, de eterno, né? até que a morte os separe. E você não sabe se relacionar com ninguém. Você é um fechadão, você não dá nem a paz do Senhor, você tem vergonha de tudo. Você tem que aprender. Aprender a se relacionar. Tenha um projeto de vida, oh, naquela fase que nós já vimos. 18 a 24 anos, o projeto de vida não é mais dos seus pais. O projeto de vida agora é seu. Qual é o seu projeto de vida? Ah, eu quero ser, sei lá. É, militar, não, eu quero ser missionário lá na tribo dos Zulus. Sinto que tem esse chamado. Isso é um projeto de vida. Eu quero ser missionário. Então, eu tenho que me preparar. Uma vez que me preparei, encontrei uma igreja, fiz um curso, né? é, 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 ganhei lá um posto e tal, eu vou, preparar, vou buscar alguém que combine com o meu projeto de vida. Uma profissão, estude. Tem uma profissão. Ah, mas eu não quero ser nada, não. Eu quero ser missionário. Ué. Ser missionário é o quê? É desistência? O que, que é isso? Tem uma profissão, e se Deus te chamar para ir lá para a tribo dos Zulus, você vai com a sua profissão servir ao Senhor. Já imaginou um médico? Eu quero ser missionário. Eu sinto esse chamado, eu tenho esse chamado do Senhor. Então estude, que você vai levar essa expertise para esse campo de missões. E Deus vai abençoar. Todos nós somos missionários, servimos a Deus, ganhamos almas para o reino, exercendo as nossas funções aqui profissionais. Quantas pessoas eu atendo por dia? Quantas almas eu já não ajudei a edificar? Quantas almas eu ganhei para Jesus quando era diretora financeira, só com o meu comportamento? Ah, esse é um, um detalhe muito lindo. Estude! Não pratique sexo antes do casamento. Agora, outra coisa também para aliviar a tensão é preocupante, porque vicia e vicia no no prazer solitário. Há casais que depois de casados ele precisa se masturbar para ir para o ato sexual, porque ele não consegue se excitar sem se masturbar primeiro, sem fantasiar. Sabe por que passou do tempo? 20, 25, 26, 27, 30, 30, 40. Por que isso? Ah, porque eu estou esperando Deus mandar. Senta e espera, porque ele não vai mandar. É você que tem que escolher e escolher com sabedoria. e Deus vai abençoar. E se é desculpa, é medo. Cuidado com a influência da mídia. Não precisa nem dizer, fique bem longe das drogas. Pratique exercícios adequados. O jovem não pode fazer determinados exercícios, principalmente os adolescentes, viu? Causa lesão e vença a depressão. Cuidado com a depressão. Porque se você é jovem, Passou lá dos 20, 24 anos e você não está realizando nada e não encontrou ninguém, ninguém para dividir a vida com você, vai dando um vazio. Solidão não é o mesmo que estar só. Só é transitório, solidão é um sentimento. Tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de estudar, há tempo de procurar a companheira, há tempo para tudo e você não pode deixar o tempo passar. Ah, agora que meus pais morreram, eu estou pensando em me casar. Ó, oh, oh, perdeu foi muito tempo, que há tempo para tudo. A solidão, falando dela. É uma emoção ou estado de espírito que toma a pessoa insatisfeita com tudo e com todos, fazendo com que se isole da vida social e não sinta mais prazer em desfrutar da companhia de familiares ou amigos. A pessoa ficou tanto tempo ali parada, sem procurar um outro, sem resolver as suas questões. Ora, as meninas elas gostam de rapazes que vestem marca, que tenham carro. E você está fazendo o quê? Vai estudar, trabalhar, juntar dinheiro para ter um carro para fazer bibi, e mostrar: olha só, eu tenho um carro. Quem quer eu? Aí ah, você vai poder escolher. E olha, o homem até pode escolher mesmo não tendo carro, tá? Porque elas estão à procura de temperamento emocional. Por que eu coloquei essa questão do temperamento emocional? Porque aqui fala de o quê? O pastor Cláudio Duarte fala muito bem, tem que saber escolher. É o livre-arbítrio. Olha só, Temperamentos. Escolher alguém que combine. Ou que eu dê conta, né? Temperamento, olha só: lábio, não reativo, pessimista, otimista, ansioso, calmo, obsessivo, distraído, passivo, agressivo. Esses são os temperamentos. Não vou falar dos temperamentos filmagens, mas temperamentos como tonos. Eu coloquei três aqui em vermelho, porque uma pessoa ansiosa. Vai casar com outra pessoa ansiosa? Como é que vai ficar a coisa? Uma ansiedade só, né? Então, quando eu vou partir, por isso que a inteligência escolha, você tem que escolher algo que combine com você. Ah, mas ela até não combina em temperamento. Ela é braba, mas eu gosto dela. Então, dê conta. Você sabe que casou com uma mulher braba. Então dê conta dela. E não é só no início, não. Você vai ter que dar conta dela para o resto da vida. É isso que você quer para você? Ah, mas ela beija tão bem. Eu já ouvi isso. Ai, doutora, você não entende. Ela passa um batom e quando ela vem com aquele bocão, com aquele batom, eu esqueço tudo que a senhora falou para mim. Ah, então compre bastante batom, que você vai ter que usar por muito tempo, porque o seu temperamento não combina com ela. Ela bateu nele. Mas ela estava de batom e ele só olhava para o batom. Olha só, obsessivo distraído. E obsessivo é um temperamento, presta atenção, muito fronteira com o um transtorno, com o um adoecimento. Transtorno obsessivo compulsivo é um adoecimento irrita uma mulher obsessiva com um transtorno obsessivo, você marca oito horas, e você, ela marcou oito horas, você chegou oito e um, acabou, é, e é assim que vai ser a vida toda, você quer isso, para você, tadinho desse menino, passivo-agressivo, já imaginou, você é uma pessoa calma, tranquila, mas gostou de uma mulher agressiva, você dá conta disso? Será que é isso que você quer para a sua vida? Escolha com inteligência, com sabedoria. Olha o que diz a palavra de Deus para vocês, jovens. Alegra-te, jovem, na tua mocidade e alegre-se o teu coração nos dias da tua mocidade. O jovem é para ser feliz. Não é para ser angustiado, não. Jovem é para ser feliz. É a palavra de Deus. Anda pela vista dos teus olhos. Mas se os olhos forem bons, tudo que você olhar será bom. Se os teus olhos forem maus, todo o teu corpo será mau. Então, presta atenção aonde você está colocando os seus olhos. É, anda pela vista dos teus olhos, sabe, porém. Que de todas essas coisas te trará Deus a juízo. Ora, o que Deus está falando para os jovens? Olha, viva à vontade, anda pelo caminho do teu coração, apronte toda, que lá na curva eu vou te pegar. Não. Deus está dizendo o seguinte: jovem, seja feliz. Não falte o óleo sobre a tua cabeça, viva com alegria, com o vigor da tua juventude, alegre o seu coração, só tenha cuidado com uma coisa, ao viver essa alegria, ao viver esses sonhos, os seus projetos, saiba que lá na frente você não deverá, deverá ter nada que venha comprometer o seu caminhar, com Deus é o que nós estamos vendo aí famílias recompostas por isso Jesus disse aquele que quiser vir após mim negue-se a si mesmo tome a sua cruz e que cruz é essa parece que Jesus está dizendo que oh, não tem olha só a tua cruz a cruz dos erros que você cometeu Antes de ter intimidade com Deus. Os erros que você cometeu antes de conhecer a Jesus. E é muito difícil, por isso a palavra também entra com remédio. Onde abundou o pecado, superabundou a graça. Mas você que é nascido, que é nascido no lar cristão, que é orientado, preste atenção, não se comprometa, não comprometa a sua vida lá na frente, porque você terá que carregar essa cruz. Essa cruz não é de Jesus, essa cruz não é dos seus pais, essa cruz é sua pelas escolhas que você fez. E tudo que Deus quer, desde o Éden, ele falou, frutifique, sejam plenos. Aliás, jovem, o que te falta para ser pleno? Seja pleno. Anda. Põe, né? Você existe o ciclo vital. Tem um tempo para ficar na casa dos pais. Aliás, nós estamos com um fenômeno aí chamado adolescência tardia. Pessoas com 30, 35 anos que não querem sair da casa dos pais porque não se sentem capazes, não se sentem com energia suficiente para enfrentar os desafios da vida. Olha, formar uma família é um grande desafio, mas é um grande prazer. É um grande desafio, mas ele é cheio de alegrias, cheio de surpresas boas. Temos algumas dificuldades, temos, mas, meu Deus, a graça de Deus é maior do que os desafios. Aliás, é o quê? Família cheia da graça. Então, jovem. Veja qual é o momento em que você está na, no ciclo da vida. Há tempo para todas as coisas: há tempo de ficar em casa, há tempo de estudar, há tempo de estar debaixo da proteção dos pais, mas há tempo de sair, há tempo de ir, há tempo de crescer, há tempo de casar, há tempo de gerar, há tempo de cuidar. Ao tempo de Deus para todas as coisas.